What the fuck is this? Ora pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e tu já sabes o que é que a casa gasta. Se ainda não és inscrito, é subscrever e claro, pôr grande like neste vídeo. Eu estou em Lisboa, é verdade. Vou aproveitar, já que estou em Lisboa, para fazer uma coisa que já podia ter feito há algum tempo, que é filmar este bichinho. Vocês estão a ver aqui? Estou a falar aqui de um M5, um F90 M5 e não é um F90 stock. Atenção, estamos a falar aqui de um carro com 800 cavalos, português, é verdade, mas olhem só para isto. Vou começar aqui pela lateral do carro. O lateral do carro, temos aqui umas jantes altamente, atenção que isto é um M5, mas é um M5 Competition, não é um M5 normal. Um M5 normal traz 605 cavalos de origem e este traz 625 de origem, como é óbvio, e eu já disse, não está de origem. Olhem só para este capô em carbono, estamos a falar de um capô. Preços rondam uns 3 mil para 5 mil euros, mas bem, tens um carro destes, não vais importar com também dizer isso. O verdadeiro badge a dizer M5, como eu já disse, das jantes. Depois temos aqui MHS 800, mas eu já explico o porquê do MHS. Aqui na lateral não muda muito, mas sim, temos aqui uns pneus Toyo, sim, para aderência, mas temos ali uma rotunda, a gente já vai falar da aderência deste carro. Tem escape completo desde os turbos até atrás. Difusor em carbono, um limpezinho aqui em carbono na mala, mais uma vez aqui MHS 800, eu já digo o porquê do 800 isto, como é óbvio já nos M3, M4 e tudo mais alguma coisa, bem sempre com o teto em carbono. Depois, dentro do carro é fácil, temos aqui um interior em tons de castanho, certamente isto aqui liga quando tem de ligar, como é óbvio. Temos aqui um interior espetacular, mais uma vez sendo o Competition. Se não estou em erro, os bancos mudam. Temos aqui um ecrã que isto parece maior que a televisão do meu quarto. Caixa automática, como é óbvio. Um volante à maneira. Temos ali um conta quilómetros que é digital. Visto da traseira, olhem só para estes televisores atrás. Isto tem um espaço que nem é bom, meu Deus do céu. Temos aqui uma particularidade. Porquê? Porque o dono deste carro, está aqui mesmo atrás de mim, não fala português. Por isso temos aqui um vídeo que vai ser, a bem dizer, engraçado. Fazia, vamos então olhar aqui debaixo do capô deste M5 Competition. Debaixo deste capô temos então, claro, como vocês já viram, por fora e agora por dentro, o capô em carbono. Temos aqui estes filtros de ar da Venturi. Atenção, estes filtros de ar são numerados e são nada baratos. Temos aqui as entradas de ar diretamente para o filtro. Exatamente. E olhem só para este coração, meu Deus do céu. Ah, eu só queria ter um coração destes no meu carro de drift. Chegava-me perfeitamente. Estamos a falar então num carro que produz 800 cavalos, porquê? Este carro foi modificado na Alemanha, na Mannhardt. Na Mannhardt, para quem não conhece, é uma empresa que já existe há bastante anos e baseia-se em carros específicos, ou seja, como isto. Mannhardt trabalha muito bem e, aliás, além de trabalhar bem, já tem nome. Tendo um nome, uma casa trabalha sempre. Este carro foi de propósito à Alemanha para modificar este carro, ou seja, conduziu daqui para a Alemanha, fez o que tinha a fazer e voltou com o carro a conduzir. Isto sim, é preciso ter amor à camisola. Mas, como eu disse, o dono deste carro, quem não conhece o Instagram, vai seguir, eu vou deixar mesmo aqui, vai aparecer aqui no Instagram dele. Seguir ao máximo, porque ele é, a bem dizer, um bocadinho maluco. Eu mostrei-vos ali a rotunda, e ele já vai mostrar o que é que consegue fazer nesta rotunda, mas vocês têm de seguir no Instagram para vocês verem o que é que ele gosta de fazer. Ele tem uns toios atrás, porquê? Porque ele também gosta de ir a Fátima, por exemplo, está nos arranques. Ele lá há pouco tempo esteve. Por isso vocês têm mesmo de seguir este projeto, que é altamente. Eu vou montar a GoPro dentro do carro, vamos dar uma volta. Eu tenho ali o meu cameraman ali de serviço, estamos aqui os dois em Lisboa, e ele, pá, se calhar até vou fazê-lo sentar no banco da frente para ver a reação dele, que eu acho que ele não está mesmo nada à espera. Eu já andei com o dono do carro, já demos umas voltinhas antes, e ele aqui ainda não, e isto são 800 cavalos por adrenalina. Estamos a falar de um M5 4x4, finalmente a BMW fez um M5 4x4, mas é um M5 que também dá para desligar os 4x4, põe 80% para a traseira e 20% na frente e torna o carro muito mais engraçado. Por isso, pessoal, vamos para a GoPro dentro do carro e vamos falar aqui com o dono então.
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. No breaks, we go. Don't shade us, no. Go high, go low. Like spinning in a 6-4-4. Bem pessoal, estamos agora aqui dentro deste BMW M5. Como eu disse, 800 cavalos. Temos aqui o dono, como eu vos disse, também não fala português, mas vamos falar aqui em inglês, porque inglês também não é problema para mim. Man, tell these guys what modifications has been done to this car then. So this is stage 2 car. Stage 2 car. Stage 2. It has air intakes from a Venturi. Os filtros de ar. I think we were first, one of the first customers in the world to install it. We had the car ready just for a Venturi to be released. Ele acabou de dizer que é tipo praticamente foi um dos primeiros carros a ter estes filtros de ar, porque literalmente o Venturi tinha aquilo preparado para este carro. Mais nenhum carro tinha. In this car, with this engine, if you put exhaust system, Venturi gives you around 20 horsepower plus. Oh, just to the exhaust, unfiltered? Yes. Air filters? Yes. Ele está a dizer que tipo, só pondo o escape no carro e os filtros de ar, a Venturi diz que o carro fica com mais pelo menos 20 cavalos. The thing is, we also put it down pipes, okay. So it's like catless. So now, nothing at all? Yep. It's not straight pipe, mm-hmm. But it's like catless. And it's got the rear boxes. Rare sport boxes. Yeah. With valves, right? Yeah, well, yeah. With the stock valves. Oh, the stock valves? Stock valves. Ah, okay. We put the sport muffler at, but everything you see in this car mostly done by Mannhardt, except the rare sport muffler. Ah, okay, that's okay. Kind of custom. Custom made. Custom made kind of thing. Okay. So. Como eu vos disse, o escape está praticamente todo direto, sem catalisadores, só tem as panelas traseiras, que é tipo feito, a bem dizer, à mão. Foi tudo feito pela Mannhardt, como eu vos disse, na Alemanha, menos as panelas traseiras. So this car was, yes, so it has air intake and exhaust, so this comes to an idea, the engine gets more air and releases exactly. More air. When you don't have the cats, it's much better. Of course, yeah, of course. The engine that's what holds more. The power, pretty exactly. Much. Exactly. Then you've got the blower valves? No. Oh, is that the air intake? Yeah. Oh, eu quando estava a conduzir, eu ouvi aquilo, eu pensava que era um blow-off, não era normal. Mas não, é mesmo os intakes a fazer aquele barulho. That's what you're talking about, right? Yeah, that's what I was talking about, exactly. Yeah, that's right. Because since the Venturi has what you saw in this like directing kind of carbon. Straight least, from the vents. Yeah. That is what creates circulation and that's what you hear. That kind of air circulation. Okay, okay. That's Venturi, man. You know them air filters are numbered, right? So they're custom made with numbers for customers. One more good thing about the Venturi intakes is that these filters can be washed. Yeah, you don't have to buy new ones. Yeah. So I have some air filters in rare of the stock M5. If anybody wants, of course, by the way, I can give it for free. Yeah. It's around 100 euros. But exactly, yeah. Mine is not fitting that because exactly, there's yeah. A Venturi. But the thing is, when I contacted the Venturi, I was like, man, I want new air filters. They were like, yeah, we can figure out to sell because they don't have separate sale of air filters now. But they told me, man, just wash it. That's it. But the filters alone are expensive because I've just bought for a customer filters for a Mini. Alone the filter was like 1,600 euros. Oh, of Venturi? Yeah. Man, I think total Venturi in this car costs around 2,000. Yeah. Like, I don't. The Mini is kind of expensive. Yeah, no, it was a complete thing, including the mouth piece for the bonnet. Okay. So it was 1,600 or 1,500 if I'm not mistaken. Okay, except that this car has obviously remapped the engine and the gearbox. It's quick. It's quick, and the thing is, when you launch it, let me show you one launch at okay. The place while we talk. Of course, no, right? No. We don't mind at all. Yeah, I know. So, obviously, I set up M2 for launch and M1 for leaving some areas nicely. You know? In this place is not gonna. So the thing is, they remapped it because I was trying to use it for quarter mile mostly. It was exactly remapped for quarter mile. Right. Okay. So they remapped it on purpose for that. For that. Now, if I do this.
last time I felt like this, it was in the Tesla. The Tesla. But this is wasn't Limerick. The best start, to be honest. Man, we'll do it again because it was Tesla. Uphill. We went in and the Tesla. Four people. Yeah. Well, in the beginning of the year or something like that. Man, that's the last time I felt the same reaction. Fuck, man. Yeah, you better than that. Jesus, get man. Better than that. Was that the four-wheel drive system on, right? Yes. No, it was like a... Trail drive. It was M-Dynamic mode in four-wheel drive, but M-Dynamic mode. Este é o primeiro M5, como eu disse no início do vídeo, que tem bem com um 4x4. Mas é um 4x4 um bocado, não vou dizer esquisito. Mas quando se mete aí com qualquer coisa, definições que eu, o amigo já explicou, ele manda 80% para trás e fica com 20% à frente. Mas o carro é outra coisa. It wasn't the best start, trust really? Me. Yeah, it was like I think you should do another one. Yeah, yeah. It's what kind well, of that you know, I can speak English. and you don't need to ask me twice. Oh, yeah, exactly. No, things, no, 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 we know exactly. You, but we don't have to ask you twice, we do another one. Isto aqui até se para o trânsito, okay. Aqui, like. US, boy. I'm gonna let the Mini go. Come on, come on, Smart. Come on, come on, come on. And plus, we're four people in it, yeah. You know what I mean? You know, I'm a kind of heavy guy, you know? Like, Jesus, man, yeah. You've got... So, Jesus, man. This needs to get recognition. Yeah, exactly. This needs to get recognition. So right now, the best time of this car is 10.2. That's in the quarter mile, right? Quarter, 10.28. 400 metros, o melhor que esse carro fez foi 10.2 segundos. Just to let you know that, for example, if you get the brand new Ferrari, out of the shop, do stage 2 to it, it does 10.5. Which one? 458 or... Yeah? Okay. Well, so, de um Ferrari I... stock V8 faz 10.7, 10.8. E este, this one, 10.2. 10.2. We have one on my... That was in Fatima. Yes, that was in Fatima, from the Bavarian. Fatima the guy who sent me the hood, Ramon Performance, one of the best dream-mapping guys in Russia, they did Ferrari. Okay. In this car, he holds the car which does nine under 10 seconds. Yeah, that's where you want to get. That's what I'm trying to go. But praticamente, aqui o nosso amigo está a tentar pôr este carro a fazer menos 10 segundos. E a pessoa que lhe vendeu o capô tem um que faz menos 10 segundos, faz 9 pontos qualquer coisa. E aqui o amigo quer pôr este carro menos 10 segundos. Eu acho que este carro merece reconhecimento por fazer uma coisa dessas. Principalmente cá em Portugal, não há disto. Não há disto. Você é seguir aquele. Quando, até vos digo mais, can we do a big giveaway when you get to 10,000 followers? Yes, anything, Instagram. You name it. I name it. You name so it. Eu que escolho o giveaway que a gente vai fazer. Draghi, trip to Spain, iPhone, you name it. Ouviram? iPhone, querem uma viagem para a Espanha, querem... O que é que vocês querem? Digam-me nos comentários ao máximo o que é que vocês querem. Um giveaway quando este man aqui no Instagram chegar aos 10 mil seguidores. Está aqui o Instagram. You choose it in a live video. Sou eu que escolher. Sou eu que escolher. E com o jeitinho até vou convosco. I'll go with them as well. Why not? Exactly. Por isso, o que é que vocês estão à espera? Comentarem aí em baixo o que é que vocês querem, um giveaway. Já vos disse, estão à vontade. Offer good trip to Spain from any part of the world for two people, including tickets, hotels. Easily. I think so. And acho que a gente consegue oferecer aí uma cena tipo one guy will give a uma viagem à Espanha aí para duas pessoas, tu pago. O que é que não quer ganhar? Digam-me nos comentários o que é que vocês acham que um bom giveaway é, mas este man aqui tem de chegar aos 10 mil seguidores. E quando chegar aos 10 mil seguidores, aí eu vou dizer. If we hit 10,000 tomorrow, next day you come and choose one guy. Está certo, ouviram? Quem não percebeu, eu explico. Se a gente chegar aos 10 mil amanhã, amanhã estou aqui e escolhemos uma pessoa para ir à Espanha. Quer melhor que isso? Anything better than that? You can't get better than that. Come on now. Man, you've got a nice car here. Thank you. We've got all the, literally you've got all the pretty much filming done. We know exactly how crazy you are with this. And I'm sure the people that are going to follow you on Instagram, they know exactly how crazy you are. They'll know you exactly from now. Or from now on, they'll know exactly how crazy you are. I think you just need to keep up with the updates on Instagram and let this guy know how crazy you're going to get. And the car going to get. And the other car again. Yes, the other car. Este man aqui está a montar carro. Eu não vou dizer qual é o carro. I'm not going to tell him exactly what car he is now. But you can... I don't mind. Yeah. Quem é que conhece Lada? Eu vou passar aqui uma foto agora. Este carro, este man está a pôr um motor de um M3 E46 neste carro.
quando ele tiver pronto, a gente vai fazer aqui um vídeo também, não sei o que dizer mais, mas, yeah, é preciso ser, you have to be crazy for that. It has, it's going to have M3 engine, M3 gearbox, it's been painted with the paint from BMW, seja, we bought the paint from here. Entender, até pintura é BMW, só, apart from the chassis, everything. Jesus Christ. First we bought a, you know, Copart, there's the auction website for damaged cars. Yeah. We bought an M3 from there, and we got this part everything we need, and we sold the body to Russia for some guys to use it. I'll use it for drift, no problem at all. That car is not really usable, but if you want, it's very damaged and it's not. But running from Copart, we can find you something. Of anytime. Mas, pessoal, fiquem por aí, já sabem, é subscrever, comentar ao máximo. Opa, querem este giveaway? Isto literalmente vai ser, se calhar, não é o melhor giveaway feito aqui em Portugal, já houve aí bastantes bons, mas pá, precisa ser um giveaway mesmo maluco. E é só dos comentários, querem ver o que é que vocês querem ver nos comentários e chegar aos 10 mil seguidores, pronto. Mais nada. That's what I have to do. Just get to 10,000 followers. Yes, immediately. Next day we do it. Come on, man. Are you gonna do that? Let's Vamos fazer isso? Vamos fazer isso? Pessoal, já sabem, subscrever, partilhar tudo ao máximo, já sabem, seguir aqui no Instagram, vou deixar aqui, vou deixar no Instagram, vou deixar na descrição tudo e mais alguma coisa, comentar, pôr like, eu acho que este vídeo tem de arrebentar com os likes, não é, Xanga? Pelo amor de Deus, tem de arrebentar com os likes, tem de arrebentar com os likes. Pessoal, fiquem por aí e eu vejo-vos no próximo vídeo. Tchau aí! The bag, yeah, I get the bus. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and I get it up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up. I've been on the flex, that's flex on. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like bone crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Yo, squad shaky, my bros rock. No breaks, we go, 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 go. Don't shade us, no. Go high, go low, low, low. Like spinning in a 6-4-4. Cash money like 504. Ball like AD24. No sleep, need more. Pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and I get it up. Secure the bag, yeah, I get the